Meninas, meninas, vamos fazer aquela abertura que eu adorei da outra vez, tá? Ah, ótimo. Muito bem? Senhoras e senhores, nós estamos aqui com o trio... Darwins! Ah, mas são elas! São elas que são elas! O top 3 tá altíssimo, tá, mas acho alto. Que vai mudar... Muito ainda. Tô emocionada hoje, porque esse programa sempre surpreende a gente. Nós fomos as que mais cantaram nessa edição. Karina e Trio Marys vão ter que se superar num super duelo pra ver quem fica com a outra vaga da semifinal. A gente de surpresa, a gente teve que se virar muito assim, de última hora. É tão bom sonhar contigo. Preparar arranjo, coreografia. Isso foi um super aprendizado pra gente. Dentro de mim, dentro de mim. Na semifinal a gente não precisou duelar, foi até estranho, porque a gente sempre duelou, a gente pensava, gente, é real isso, não tem que fazer mais nada? Hoje a gente trouxe uma música muito emocionante, que traz uma sensação muito boa de felicidade. E esperamos muito que o Brasil todo cante com a gente. Nossa trajetória foi muito linda, cheia de emoções, aprendizados. E assim, vocês já estão cansados de ouvir. Só gratidão. Pela última vez, nós pedimos... Canta comigo! Ai, eu torço muito por esse top 3. Vai se movimentar, hein? Está falando com os nossos jurados, então eu começo com Penélope Jean, a nossa diva. Você cantou com ela? Cantou. Cantei e vou cantar sempre com vocês.
Vocês são as minhas favoritas dessa temporada, que eu acho vocês completíssimas. Vocês são as únicas que trazem performance. Vocês pensam na coreografia, vocês são impecáveis do início ao fim. Independente daqui, eu espero que vocês tenham muito, mas muito sucesso na carreira de vocês, porque vocês merecem e muito. Tá joia? Obrigada. Um beijo. Você é maravilhosa. Vocês que são. Flavinha, você cantou muito tempo com as Cats, né? Que era um trio, né? Cada uma com uma voz. Vocês abriam vozes também. Bastante. O que você achou da apresentação do trio Marys hoje? Você cantou com elas nessa apresentação? Eu não cantei hoje com vocês. Mas eu quero dizer que vocês também são as minhas preferidas. Vocês são maravilhosas. Só que eu preciso ser justa também com as outras pessoas. Eu achei que vocês... no momento em que vocês estavam cantando sozinhas, o solo... Vocês ficaram muito inseguras, eu senti muito nervosismo. Em alguns momentos, eu não escutei a melodia principal. Eu achei que ficou com o volume um pouco baixo. Então, isso fez com que eu não me conectasse tanto. E hoje também a situação aperta um pouquinho. Mas vocês são maravilhosas. A gente estava até comentando, meu, é só vocês montarem o show de vocês e saírem para o mundo. Vocês são incríveis. Parabéns. Parabéns, do fundo do meu coração. Obrigada. Parabéns pela trajetória de vocês na nossa competição. Mas... é hora de mais uma decisão no nosso Canta Comigo. Agora é entre o filipino mais brasileiro, Gerard, e Trio Marys. Meninas, vocês precisam de 96 para entrarem no top 3. E é hora de saber quantos jurados cantaram com o Trio Marys. Vamos ver. Será que elas conquistam um lugar no top 3? 96 jurados! Por um! Por um jurado, Trio Marys vai entrar no top 3. E a gente precisa agradecer demais, demais. Gerard, você é a criatura mais fofa dessa temporada. Disparado, disparado, disparado. Muito obrigado pela oportunidade, pela experiência. Eu deixo uma coisa. Meu coração para vocês. Obrigado. Uma burra aí, uma burra aí. Gerard, vamos aplaudir muito, eu falei. Parabéns, Três Marias. Parabéns, parabéns, querido. Parabéns. Então agora, ó, Trio Marys, todo o nosso coração pra vocês. Vocês estão no game, entraram no top 3, então bem-vindas à grande final. Vão lá. Vão lá pro nosso top 3. O top 3 vai ser formado pelos 100 jurados, mas a decisão final é sua, tá legal? Ó, presta atenção porque aqui é você que escolhe quem vence essa disputa épica no r7.com, tá bom?